Fala pessoal do canal Agro Araguaia, tudo bom com vocês? Tudo jóia? Comigo tudo beleza? Hoje, nesse vídeo aqui, vou mostrar para vocês aqui como é que tá aqui a produção de pimenta aqui. Tem bode, pimenta bode, né? E também a pimenta malagueta. Essa aqui é a malaguetona melhorada, uma espécie que eu modifiquei. Vou arrancar uma aqui para vocês verem. Olha que malagueta louca. Pode não ser malagueta, o que que você chama ela? Beleza? Então, vou mostrar para vocês aqui, ó. Na época da seca, pimenta é difícil de produzir muito. Tem que molhar muito, mas mesmo assim, não é a mesma coisa. É a dica que eu falo para vocês. Choveu, meu amigo. Sua plantação vai estourar, vai produzir até pelas canelas. É pimenta demais, pimenta demais. Essa pimenta aqui é boa. Então, pessoal, ó. Vou mostrar para vocês como é que tá aqui. Ó, meus amigos, é pimenta demais, é pimenta demais. Falar para você que eu fiz essa plantaçãozinha já tem um ano e meio, um pouco mais, né? Por aí tem mais um pouco. E teve uma safra maravilhosa aí. Tem uns vídeos aí no canal aí. Inclusive vou deixar aí na descrição para vocês e fixado aí nos comentários. Ó, para vocês verem a safra que nós fez aqui, uma colheitazinha básica aí. Deu muita pimenta. Depois vocês veem lá o tanto de pacotinho de pimenta que deu, que a gente vende na feira aqui os pacotinhos de pimenta, aqui na Canarana, Mato Grosso. Vai lá na feira do produtor, que a gente vende lá as pimentas lá, beleza? Tem pimenta, tem leite, tem queijo, tem tudo lá para vocês aí, que gosta aí de um produto direto da roça. Antes de mostrar a pimenta, vou dar uma mostrada básica aqui para vocês. Ó, os mamãozinhos. Ó, o que que eu achei? Uma leitoa. O que que é uma leitoa? Vou perguntar para vocês, que vocês botem nos comentários. O que uma fruta que tem aí, não sei se é fruta, legume, sei lá que acho que chama, mas tem aqui na roça, ela é de rama. E ela é chamada de leitoa. Qual que é? Qual que é? Comentou? Vou mostrar para vocês agora. O que que é a leitoa? É abóbora. Você já sabia? Comenta aí. A gente chama abóbora de leitoa também. Eu não sei se é porque abóbora é comida de porco. Eu não gosto de abóbora, mas não tem nada contra quem come também. Beleza? Então, o que eu queria mostrar pra vocês? Pessoal, tinha uma coisa que eu ia falar no vídeo da pescaria. Tô ficando louco mesmo. Esqueci o que que era lá. Bora aqui, vou mostrar pra vocês aí. Plantação aí. Isso aqui é só um pé de malagueta. Olha o tamanho desse pé de malagueta. Não, dá para até botar uma rede nele e deitar debaixo do pé e ficar aí o dia inteiro. Só que tem que tomar cuidado para não cair uma pimenta dentro do olho. Mas o resto é só alegria. Olha o que é isso aí, tudinho que vocês estão vendo, essas bolotinhas aí, meus amigos. Tudo que vocês conseguirem enxergar aqui é pimenta bode. É pimenta bode, ó. Essa aqui é aquela pimenta bode laranjada, não é aquela vermelha. Essa aqui é a minha predileta. Ô, rapaz, isso aqui é um tempero maravilhoso que tem. Todo dia, quando eu faço comida, eu maço um no meio do alho para dar um gostinho especial. É o tempero especial que eu uso aí na minha comida aí que eu faço. E ó, eu quando eu dominava a safra, quando eu mexia com a colheita e com a venda desses produtos, eu costumava vender ela somente verde, só verdinha. A colheita eu fazia só verde, não deixava madurar, né? Eu só fazia verde. Agora meu avô e minha avó, que eles dominaram, que eu fui embora da chácara, aí eles vendem tudo, vende madura, vende verde. Eu só vendia as verdinhas aí. Inicialmente eu não vendia as maduras mesmo, só pro pessoal mesmo não pegar minha espécie aí e plantar aí na cidade. Beleza? Para não. Porque só eu que tinha dela aqui na região, dessa bodinha aqui, né? Pra concorrência aí não tá dominando nela, né? Não é ruindade, não. É negócio, né? Negócio é assim. E já tem muitos anos atrás que eu comecei a mexer com pimenta, assim, sabe? Nossa, era bom demais. Olha, era o tempo que eu não precisava trabalhar para os outros. Mas tá bom, nunca deu certo também nada aí, né? Na época que eu vendia, meus amigos, eu colhia aí, mas meu irmão também. Nós colhia aqueles baldão de 20 litros. Tem vídeo aí também no canal.
lá no começo do vídeo, primeiro vídeo do canal, é sobre pimenta bode. Olha o tanto de pimenta, rapaz, olha. Isso aqui vai dar uma colheita bruta, eu tenho até dó de quem vai catar isso aqui. Olha isso, vai dar um baldão cheio, bruto demais. Ó. Meus amigos, é pimenta demais. Vou pegar umas aqui que eu vou fazer uma carne lá. Vou temperar uma carne hoje lá. Lá no Compra Carne aqui, que vocês moram aqui em Canarana. Compra lá no açougue do Caleb. Açougue do Caleb. Fica lá na feira por enquanto. Beleza? Tá lá na feira. Todo domingão ele tá lá. Olha o tamanho dessas bodinhas aqui. Lá você encontra carne de qualidade mesmo, carne fresca. Tudo tem lá, tem porco, tem frango, tudo carne fresca, tudo da região aqui nossa, aqui de Canarana, tudo produzido aqui, beleza? Então você pode ir lá mesmo, fala lá que você veio pelo canal Agraraguaia lá, que ele vai dar um desconto para vocês lá, beleza? Ó, aqui tá a plantação de giló, plantaçãozinha de giló, já é a sexta colheita, assim mesmo, já tem uns 2 meses assim que estão colhendo aqui. Mas há 1 mês atrás foi feita uma colheita aqui nesse giló, que eu vou falar a verdade para vocês, meus amigos. É coisa maravilhosa de se ver. E eu vou falar a verdade para vocês. Vende tudo ali. Vendeu tudo lá na feira. Coisa boa demais. Ó, pessoal, tem muita coisa aqui. Ó, vou mostrar para vocês aqui. Essa plantaçãozinha aqui de pimenta, ela já não é da época minha. Não foi eu que plantei. Essa aqui foi minha avó. Beleza, ó. Ó o tamanho dessas bodinhas aqui. É sensacional, muito maravilhoso. E essa aqui, eu achei que não tinha aqui, mas eu tinha esquecido. Essa aqui é a outra bodinha. Coisa maravilhosa também, ó. Essa aqui é aquela mais vermelhada. Também não é vermelhinha. Tem, ó. Olha que pimenta, meus amigos. Que é isso? Nem a câmera quer focar, mas tá bom. Olha aqui. Olha o tamanho desses pés de pimenta. Olha o tamanho dessas pimentas. Meus amigos do céu, olha isso. Vai ter que juntar os netos tudo do meu avô para poder catar esses pimentas aqui. Uns 10, 12 netos aí para... Deus me livre, vai dar conta de catar sozinho a minha avó, não. Ó. Vixe. Achei que... Eu vi que tinha muito pimenta, mas desse jeito aqui... Tem uns 40 quilos de pimenta aqui, brincando. Rapaz. As bananas, ó. Rapaz, esse aqui já passou da hora de cortar o umbigo dele. Meu Deus do céu. Olha o jeito que tá a carga desse pé de pimenta. Meus amigos do céu, que é isso? Olha o tamanho desses quiabos aqui. Tá louco, tem um vídeo Felipão aí. Pessoal, então é isso aí. Não vou encurtar, deixar o vídeo muito grandão, porque também não tô ensinando nada. Mas só tô falando mesmo, porque tem tempo que eu não falo nada mais aí. Agora que eu peguei pra falar, Deus o livre, tô ficando até rouco. Mas é isso aí. Ó, se inscreve no canal Agro Araguaia, beleza? Que nós vamos estar trazendo vídeo aí pra vocês. Sempre estamos trazendo, nunca paramos. Mas vamos estar trazendo os vídeos melhorados aí, se vocês quiserem. Então, pessoal, ó, pedi para vocês ir, deixa o like, compartilha aí e se inscreve no canal. Beleza? Valeu, um abraço, fica com Deus aí. E até o próximo vídeo aí, meus amigos, ó, os carneirinhos. Finalizando aí com essa imagem aí da roça.